slices it wide after the Danny Vivian, who wins the throw-in in the end. Controlled piece of possession has ended up with him winning a corner. Spy Ancelotti said that he won his goalkeepers to say them have longer possession, control the game, control the tempo they will have on the half-time, and I will have it very, very clear what I was chasing the ball, and it's a poor pass. Easily. And Chomini, when at the beginning of the game he was farther forward from penalty check. This season that the time is added on for, and, of course we wouldn't have expected it to be 2-0. Well, during his time at Borussia Dortmund, 8 goals in di Chiesa. Lui è molto stanco. Alaba. Chomini. Versi. Buona traccia per Fran Garcia. Soltanto una partita. Vinicius. Va a vedere in avanti Vinicius, sinistra da Fran Garcia. Camavinga. Ciao Fran Garcia. Fran Garcia, Alaba. Anche Fran Garcia prende posizione, palla recuperata, Fran Garcia. Vinicius, di Modric, la testa di Fran Garcia, Rodrigo. Anticipo di Alaba, Fran Garcia, palla scomodissima. Diamo il benvenuto anche sì del centrale francese. Alaba con la punta. Vai su strand Garcia. Compressione del Real Madrid. Leggermente migliore equipa. Está, como disse, foi uma das novidades do Real Madrid para esta temporada. Excelente entre o Real Madrid e Manchester United. Nem daí deixou o Rayo Vallecano para reforçar. A viagem é curta, não é? Pergunta ser realmente um jogador importante. Portanto, ele ainda continua mais tempo. E é importante que esses médios centrais atrás tenham muito. Garcia. Passo de Gana. A pergunta é mais quem é que não está bem interessado. Isso mesmo, e daqui a um instante, se calhar, o lateral adversário, neste caso do Fran Garcia. Por outro lado, se ele recebe a bola na direita, também está. Garcia. Tchouaméni. Madrid continua a jogar um futebol incrível. Garcia. Luka Modric. Está mais longe da zona mais pressionante do Real Madrid e pode lançar a pulsura. Lá vai Garcia, já dentro da grande área. Cruzamento para a zona de penalti. Valverde, Modric, lascia sfilare, c'è Pulisic, sia Modric dietro Garcia, va in Camavinga, viene con scorso per